Oi, minha gente! Feliz ano novo para todos vocês! Sejam bem-vindos de volta ao meu canal. E se você é novo por aqui, não deixe de se inscrever para não perder nadinha do que posto por aqui. Para começar o ano, eu vou entrar na vibe dos cartões de felicitações de ano novo, usando esse mini carimbo que ganhei de mimo da Lily Pop na última comprinha do bazar da Pink Friday. E eu farei a carimbada no centro desse meu painel utilizando a técnica de emboss quente, por isso eu passo antes um pouco de pó antiestático antes de começar a fazer a carimbada. Para carimbar, eu vou utilizar a carimbeira própria para emboss, que é transparente, e farei a aplicação do pó de emboss na cor branca. Daí é só aquecer tudo com um soprador térmico e tá pronto o título do meu projeto, do meu cartão. Porém, como esse papel tá um pouco claro, eu resolvi acentuar um pouco mais o título, realçando, passando um pouco dessa carimbeira com um tom de marrom bem clarinho e depois limpando o emboss só para deixar o título mais visível. Concluída a parte do sentimento do cartão, vou construir agora o elemento focal, o ponto principal do cartão, que será esse arco-íris que eu farei utilizando esse stencil caseiro que eu recortei um pedaço de acetato com uma faquinha de corte de arco-íris. Agora eu estou traçando as linhas internas desse meu desenho para que depois eu possa fazer uma colagem com estrelinhas e compor o meu desenho de arco-íris. Antes de passar a cola, eu limpo um pouco desse grafite com a borracha limpa-tipo só para tirar o excesso, deixando uma tênue linha apenas para me guiar na hora da colagem. E para fazer a minha colagem, eu optei por utilizar Glossy Accents, passando em volta de toda a linha e depois vindo preenchendo com camadas de estrelas conforme a cor do arco-íris. Daí eu inicio com a cor vermelha e ao longo da transição das cores eu vou mudando a cor da estrelinha para preencher todo esse meu desenho. Ficou inicialmente assim o resultado final do meu arco-íris, porém eu achei que ficou essa lacuna aqui, então eu resolvi separar algumas estrelinhas em tom de cobre para representar a cor laranja e preencher essa parte do arco-íris. E agora sim ficou pronto o meu arco-íris. Basta agora colar esse painel já quase pronto sobre a base propriamente dita do cartão para finalizá-lo. Depois de colar o painel à base, eu resolvi decorar acrescentando uma borboletinha feita com esse furador complexo da Apex que eu recortei no papel vegetal e no papel perolizado, criando esse movimento. E eis aqui o resultado final de um cartão super simples de ser feito utilizando um carimbo e basicamente colagem de enfeitinhos que podem ser substituídos por outros tantos mais, como lantejoulas, strass, meia pérolas e o que mais sua imaginação mandar. Eu espero que vocês tenham gostado das dicas dadas ao longo do vídeo e da sugestão desse modelo de cartão, que seja útil e inspirador para as criações de vocês. Mais uma vez, eu agradeço de montão pela companhia e espero vocês no próximo vídeo. Beijocas coloridas no coração de todos, gente. Tchauzinho!